Antônio Barros. Esse paraibano arretado que está completando 90 anos hoje. Ao lado da esposa, a Cecel, ele compôs vários sucessos que foram gravados por vários cantores de renome, né? Como Aelba Ramalho, Fagner, Luiz Gonzaga, Gilberto Gil, Ney Matogrosso. Entre esses sucessos está a música Procurando Tu e Proibido Cochilar. É impossível ser nordestino e nunca ter escutado as músicas do Antônio Barros. Eu já tive a oportunidade de entrevistá-lo junto com a Cecel, eles que são praticamente inseparáveis, moram aqui na capital, tem a filha Maíra, que também seguiu aí uma carreira pela música, influenciada, claro, pelos pais, e é lindo demais de se ver. Antônio Barros, parabéns pelos seus 90 anos de vida e por tudo o que você representa na música paraibana e no cenário nacional. 90 anos muito bem vividos e que você ainda tem uma vida longa, de muita alegria para todos nós que fazemos parte do Nordeste e da Paraíba. Sucesso! Agora sim, o Tambaú da